As trocas comerciais entre Angola e Itália cifraram-se em 400 milhões de dólares em 2021, um aumento de mais de 25% comparativamente ao período homólogo. Segundo o vice-presidente da Câmara de Comércio e Indústria Angola-Itália, do valor total, 280 milhões de dólares resultaram das exportações de petróleo de Angola para Itália. O valor restante correspondeu às importações dos equipamentos agrícolas e da indústria transformadora de Itália para Angola. Segundo o responsável, em 2023 deverão ser materializados novos projetos em Angola com o apoio da Itália. O Fundo de Apoio ao Desenvolvimento Agrário abriu um concurso no portal de contratação eletrónica do Estado para a aquisição de fertilizantes. O contrato disponibiliza 4,1 milhões de dólares para a aquisição de 5.500 toneladas de sulfato de amónio. O concurso é aberto exclusivamente para empresas do setor que tenham disponibilidade comprovada de fertilizantes em Angola até a data da realização do leilão. As principais cotações do petróleo negociaram na manhã de hoje em terreno negativo, interrompendo a sequência de ganhos em sessões anteriores. Os investidores avaliam a onda de novos casos da Covid-19 na China, no momento em que aumentam os riscos de recessão nos Estados Unidos da América. O petróleo Brent, negociado em Londres até perto do meio-dia, desvalorizava cerca de 0,61% para 84,9 dólares por barril, ao passo que, em Nova York, o WTI perdia 0,41%, negociando nos 77,6 dólares por barril. Os preços dos produtos registaram variações. O trigo encerrou a negociar nos 813,5 dólares, enquanto que o feijão apresentou uma subida de 0,78%, fixando-se nos 68,7 dólares. As principais bolsas europeias negociaram maioritariamente em alta. O otimismo dos investidores resulta da divulgação das atas da Reserva Federal norte-americana, que dá conta que a autoridade monetária poderá abrandar a dimensão das subidas das taxas de juro diretoras, uma vez que a inflação já dá sinais de recuo. O Eurostock 600, índice de referência para a Europa, somava 0,251% para 439,92 pontos, altura em que os restantes índices europeus apresentavam a mesma tendência, com exceção da Bolsa da Inglaterra, que recuava menos 0,024%. De acordo com os dados do início das negociações desta manhã, extraídas na Bloomberg, a taxa de câmbio média de referência face à moeda norte-americana situava-se nos 511,139 kwanzas por dólar e 30,200 kwanzas por rand. Já a moeda nacional perante a europeia registrou o valor de 532,480 kwanzas por euro. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.